sabe por que colocam as máscaras de oxigênio nos aviões? Pra você respirar. O oxigênio te deixa zonzo. Numa situação de emergência, você fica em pânico e respira fundo. De repente, você fica eufórico. Dócil. Aceita seu destino. Tá tudo aqui. Pouso de emergência na água a 350 km por hora. Rostos pálidos, calmos, como vacas hindus. Essa é uma teoria interessante. Listen!